Fala Tricolor, estamos de volta com novas notícias do Flusão. Já deixa o seu like, se inscreve no canal e ative o sininho para ficar por dentro de tudo que acontece no Tricolor das Laranjeiras. Galera, notícia boa aí, Manuel, nosso zagueirão, que fez uma cirurgia, já artroscopia no joelho, já está numa situação aí boa de recuperação. O repórter Vitor Lessa trouxe a informação, trouxe essa novidade para a torcida Tricolor. E diz que o atleta já voltou a fazer trabalhos leves na academia e já correr no gramado, galera. É isso aí. Não descarta a possibilidade de Manuel estar aí ajudando o Fluminense, né? Ou já ter condições de ajudar o Fluminense já nos, nas finais dos jogos do Campeonato Carioca. Eu gostei muito dessa notícia. Manuel é um grande jogador, um grande guerreiro. Merece voltar logo em sua alta performance, como estava antes de se machucar. Deixa sua opinião aqui nos comentários, canal Sou Tricolor, seu canal sobre Fluminense no YouTube.